Pessoal, boa tarde. Olha só, o professor Arthur pediu para para avisar a todo mundo que ele não vai não vai poder dar aula hoje, porque ele teve que ir correndo para o pronto socorro pro, com, junto com o filhinho dele, né? Para bom, nada nada muito preocupante, né? Mas ele não vai poder estar aqui hoje, tá? Aí eles estão pensando em alguma forma de repor a aula ou o que fazer para aproveitar esse tempinho que ele não vai estar tá aqui, tá? Então, é, vocês fiquem de olho que ele deve mandar algum e-mail né, em algumas horas para deixar vocês a par do que, do que vai acontecer, beleza? Aí se vocês tiverem alguma dúvida, ou vocês entram em contato com eles, tá? Ou podem falar com... Eu fico aqui umas uns cinco minutinhos, se vocês tiverem alguma pergunta, tá? Mas eles devem mandar algum e-mail para vocês avisando, tá? Beleza, valeu gente. Show, valeu. Galera. Vocês conhecerem alguém puderem avisar também, vai ser melhor ainda, tá?